Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Cê é louco, minha nossa. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mas, mano, é muito, muito mosquito aqui, pessoal. Não dá nem pra fazer abertura. Vem cá, Ricardo. Se afasta um pouco aqui. Pessoal, muito mosquito aqui, ó. Horrível fazer abertura. O Ricardo tá aqui comigo, tá? Nós viemos aqui no período da... Nós estamos aqui na madrugada, certo? Pra fazer a filmagem lá naquelas casas que foi onde ele me indicou. Certo? Ele gravou comigo aí, vocês viram o último vídeo aí. Cara, não foi legal, né, Ricardo? Não. Cara, não foi legal, né? Então, a gente vai estar fazendo um retorno lá assim. Ele vai estar indo comigo naquela casa onde só tem uma porta, certo? E muitas pessoas ficam curiosas ali porque a casa sempre tá toda arrumada. O que acontece? A esposa dele arruma ali durante o dia, entendeu? Então, minha nossa. Mas também tem aqueles problemas que ele teve que arrebentar a porta lá, né? Bom, pessoal... Aqui é o seguinte, aqui nós não come mel, né? Aqui não. Nós mastiga beia, mastiga mosquito, cê é louco. Mas nós vamos tá caindo pra dentro ali, pessoal. Beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Rapaz, tem uma quantidade de bicho aqui na boca. E olha o gado. O gado, o segredo do gado é que você nunca alumia nos olhos dele. Nunca? Não, porque aí ele se encandeia. Ah. Ele perde o rumo. Ele pode ir até por cima de você. Bom saber. Você pode ver, ó. Se alumiando pra frente assim, ó. Eles já tomam o rumo deles. Caindo. Paz, que quantidade enorme de bichinho, hein? Tem. De mosquito. Isso é temporário. Paz, eu vou falar pra você que eu tava gravando num lugar aí na casa de um rapaz aí. Lá é tormentos na escuridão. Cara, a mariposa entrou dentro do ouvido, cara. Tive que ir pro hospital arrancar que eu não conseguia. Ela ficava mexendo, parecia lá no cérebro. Mas acho que essa quantidade de bicho... Opa, um rato aqui, ó. Foi. Correndo. É, não é legal o rato não, hein? Porque onde tem rato, tem cobra. E ó. É. Então. Mas é isso. Mas fé em Deus, cobra nós não vai ver, não. Eu nem quero, você tá louco? Eu vou falar pra você, já vi umas gigantes, cara, que não é legal, certo? E uma gota só do veneno, você vai correr pra onde aqui? Falou que... Nesses hospitais, o que é isso? Eu não sei se ali resolve. Não, por aqui... Então, não, né? Porque você tem que ter a cobra... Ah, pra ele saber qual que é. Pra ele saber o veneno que te dá. O cara tem que ser o quê? Já mordeu, aí já tem que mudar ela. Tem que dar um jeito. E tem 4 horas só, né? Tem que abaixar aqui, ó. Você tá enxergando aí? Esqueci de trazer uma lanterna pra ele, pessoal. Ah, então ele sempre vai ficar próximo aqui. Bom, pelo menos nós já chegamos aqui na parte da porteirinha. Cara, que quantidade de bichinho voando. Impressionante. Pode ir, vai nas áreas mais fechadas, o mosquito parece dar uma diminuída. A hora que a gente chegar na casa ali, ele já sossega. Só que ali tem as aranhonas nervosas. Vamos lá então. De qualquer forma, se fica mais próximo aqui pela claridade, não vai se lá que nenhum bicho desse embolado na frente nossa aqui. Não dá pra pessoa correr, não. Já se perde no meio do capim. Por isso que você vai ficar próximo aí. Qualquer coisa, você não corre, você se aproxima de mim. Fecha os olhos, fica quieto. Bom, nós vamos entrar primeiro nessa casa, que é de costume, como eu fiz, entrei nessa. Depois a gente vai dar uma olhada aqui. E ali naquela. Tem uma outra que você mesmo conhece, confirmou, certo? Uma mangueirinha ali também. Tem a mangueirinha, eu não fui ainda. É verdade, ó lá. Cara, você é louco? Vamos lá nessa mangueira primeiro, então. Vamos. Cara, é muito bicho, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Aqui não tinha vindo aqui ainda. Não vim aqui ainda, hein? Nem durante um dia com você. É que eu ouvi falar que antigamente o cara criava carneiro aí. Carneiro? É, a cobertura era para os carneiros pousar. Rapaz, tô sabendo de um lugar para mim gravar. Onde as mulheres usavam lá o local para fazer aborto.
E o feto que saía? Cara, o que, que é isso aqui na frente? Estranho? E cadê? Nossa, já é aqui, já é passar direto, tá vendo? Pra você ver como é que é difícil. Tem que ter cuidado com o piso. Vamos lá. Tem umas coisas ali, cara, não sei o que, que é. Deixa eu ver aqui, tem que tirar no mato aqui, pessoal. A instalação ganha. Mas vamos até ali. Então, aí deixa eu continuar aqui. O que acontece? As mulheres acabavam colocando o próprio... que abortava, jogava dentro do vidro. Meu pra Deus. Tá levando pras pessoas... Pra, pro, pro... Eu não sei, acho que não era terreiro. Era pra... pra tá doando a alma dessas... dessa criança que foi abortada, entendeu? Colocava dentro do vidro e levava. Mas isso aí é um crime, isso sim. É, então, mas é... Entendeu? Eles acabavam doando pro próprio Satã, né? Pior. Bom, não tinha vindo aqui ainda. É, isso aqui era uma cocheira, com certeza. É. Né? É que eles tiraram as taubas de arredor, a cerca. Vai ter uma cerquinha dali, ó. Bom, o povo é bem relaxado. Pedaço de arame pendurado ali. E com gado solto aqui dentro. Perigo. Opa! Bom, é isso aí. Vamos cair pra dentro da casa lá. Certo? Tentar uma comunicação. Que aí na frente aqui, só até ali próximo. Depois eu entro lá na frente. Isso aqui era um coxo, né? Ó. Aí, ó. Ali, Ricardo, eu vim aqui, eu entrei. Que dia nós entramos durante o dia também, né? Entendi. Tem uns livros ali, ó. Tem. Cara, o que aconteceu ali foi impressionante, tá? E até teve um rapaz que eu vi lá nos comentários perguntando se o proprietário vendia os livros. Falei, poxa, deve ser uma coletânea ali, alguma coisa, né? Que ele reconheceu. Então, tá jogado, mas... Falar com ele, ele até doou. Mas eu não sei nem de onde que é inscrito, ele só comentou. Vou de pular uma ranzinha aqui, ó. Uma corda no chão aqui que já achei que era coisa errada. Você é louco. Bom, o Ricardo tá aqui comigo. É isso, Ricardo. Vamos cair pra dentro. Peço licença aqui do local. Ah, eu preciso te contar também. Chegar aqui nessa parte mais ampla aqui, ó. Cara, eu fui gravar numa casa aí onde o espelho dela... Viu, Ricardo? O espelho dela... Deixa eu virar aqui pra mim entender aqui o que eu tô fazendo aqui, senão eu não entendo nada. Onde tá o Ricardo? Cara, eu fui gravar numa casa aí onde o espelho dela... É próximo? Não é longe. Ele tá assim, ó. Na mesma posição do espelho que tá naquela casa ali onde é... Do lado da sua lá. Eu até agora não consegui entender o que significa aquilo. Então, e eu também não entendi o porquê. Nessa outra casa tá da mesma forma assim, ó. Tombado, é, né? Não é assim. Travessa. Ele tá de assim, como se fosse um triângulo ou algo do tipo. Cara, você é louco. Olha, não se assusta se algo vier comunicar no aparelho, tá? Você fica próximo a mim, beleza? Beleza. Tá? Pessoal, deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui. Que não, quando eu tô usando o K2, eu tenho que segurar a lanterna de peito. O que acontece? Vocês veem o Ricardo aí, ó? Ele sorri, ó. Ah, então... Cara, se ele se assusta... Rapaz, é difícil fazer só ficar sério, hein? Porque... Problema. Porque mesmo as entidades daquela que ele acabou vendo lá, foi difícil, não foi? Foi difícil. Cara, não foi fácil. Você conseguiu dormir direito? É meio complicado. Você é, naquela pensando. Noite lá foi difícil? É difícil, você fica pensando. Você fica pensando? Como qualquer coisa que chegar
te acontecer algo do tipo, você pode me ligar, você tem meu número, tá? Eu venho rápido, beleza? Beleza. Tá joia? Bom, o aparelho tá aqui, deixa eu ajeitar aqui a tela aqui da câmera pra mim entender o que eu tô fazendo. Existe algo aqui que queira se comunicar nesse momento? Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Quer segurar, Ricardo? Pode segurar aqui, ó. Talvez a energia, tipo, reconheça algo e venha a ter uma comunicação, sabe? Existe algo aqui que se comunique agora, nesse momento? Então, mas só o verde aqui é normal. Se ele bater no outro aqui, aí tudo bem. Deu o caso contrário, não tem uma comunicação. Cuidado com a aranha, tinha umas nervosas aqui, hein? Começa a passar pra cá. Aqui não existe energia mesmo, então isso aí não vai... Uma aranha aqui, hã? Aqui tem bastante, ali tem uma aranha ali, né? Aqui tinha bastante, eu não tô vendo muitas agora não. É que abandonou. Nada no aparelho? Nada. Eu também não tive nenhum sentimento aqui. E agora nada. Opa, você viu? Ih, rapaz, a câmera não pegou. Mas, olha lá, olha lá, você viu? Que ele bateu aqui no verde? Foi. Foi, né? Foi. Que às vezes a minha, olha lá. Tem alguma coisa, gente. Olha, eu vou te explicar uma coisa, viu, Ricardo? Muitas vezes eu filmo em lugares que você chega, o negócio estrala, certo? Olha ali o tamanho dessa aranha. Essa aqui não tá tão grande com a que eu vi, com aquela que eu vi ali, não. Não, viu o filme? Ela é você viu? Você assistiu o vídeo? Assisti. Aí, pessoal, o Ricardo aqui é fã, assiste os vídeos, cara, segue. Cara, ela tava aqui, ó, nesse... Entra em comunicação comigo, que há aqui no local. Ela tava aqui nesse lugar aqui, ó. Tava ali, ó. Aqui uma outra aqui, ó. Cara, ela era hiper mega gigante a que tava aqui, ó. É que rapaz... Ela não tem lugar fixo, né? Não tem? Ela... Mas era um palmo de aranha. Ela sempre fica andando de um lado pra outro. Ó, hoje tem outra ali, ó. É pequeno, tá pequeno. É, pessoal, houve um contato aqui, certo? Muito pouco. Leve. Em relação ao que eu passei aqui. Certo? Opa. Ah, tá. Foi eu que pisei aqui. Escutei um barulho diferenciado. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá pra outra casa. Opa! Eu falo pra você, cara, eu já passei tanta coisa, vou desligar o aparelho aqui, tô desligando, tá, pessoal? Eu já passei tanta coisa, cara, que, a pessoa fica que eu vou falar pra você, qualquer coisa que encosta ou faz barulho, já é estranho, sabe? Tá cabreiro já. Você tá vendo aí? Tá vendo o caminho certinho aí? Tá tranquilo? Tranquilo. Por enquanto tá tranquilo. Tá. Vamos lá. Olha isso, pessoal. Como que é aqui pra vocês terem uma ideia, certo? Pra quem ainda não conhece o local, eu já fiz uma filmagem aqui, foi impressionante. Opa, eu vi algo ali, hein? Eu vi algo ali, ó. Opa, opa, cara. Cara, eu tive um sentimento diferenciado aqui, viu, Ricardo? Naquela casa ali? Eu tive um sentimento aqui próximo, não sei o que foi. Cara, foi um sentimento... Cara, olha aquilo, Ricardo. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, vamos, vem. Vamos lá. Cuidado com o buraco, hein? Você é louco. Estranho.
é tantas coisas que acabou desligando a minha lanterna aqui, ó. Aí, desligou o fio aqui, ó. Dá uma ajuda aqui pra mim, Ricardo. Liga aqui pra mim. É só conectar aí. Isso, conecta aí. É isso. Cuidado com um animal no chão aí, com um bicho. Peço licença aqui do local. Cuidado aqui, Ricardo. Vamos aproximar aqui, cara, onde bateu a porta ali, ó. Que é isso aqui, cara? Como se fosse um rádio antigo, né? Olha aqui, ó. Só uma vitrola? É isso mesmo? É um pedaço de vitrola. Você é louco? Pega aqui fazendo favor, que daí eu não preciso soltar a lanterna nem. Aqui é a frente, ó. Ó, aqui. E aqui era a outra parte. Põe ali em cima, ó. Põe ali em cima fazendo favor. Ó. É isso. Cara, olha isso. Rapaz. Esse aqui que eu falei pra você, ó. Esse rapaz perguntou dos livros. Tem livro bom. Nossa, mas é tanta coisa de passarinho aqui, ó. Esse pá tem agulha aqui ainda, hein? O Vaticano? Apolinário. Tô lendo errado? Ou vaqueiro. Vaquiano, pode ser, é, não tem nada a ver com o Vaticano. Opa, opa, opa. Cara, olha o tanto de formiga. Escutei um barulho aqui, pessoal. O sentimento foi por aqui. Vamos pra lá. Vamos, eu também escutei algo, tive um sentimento pra cá. Você vai levar esse livro? Vai, então leva, pode levar. Bom, leva, pode levar. Você que me guiou aqui, né? Eu que tô conhecendo aqui o lugar. Tá, deixa eu clarear aqui pra ele aqui, pessoal, senão... Arrepiou agora. Você arrepiou todo? Tudo. Vamos lá? Que desce na frente aqui, você me... Passando a árvore, você deixa eu... Aí eu desço mesmo. Tá. Depois de uma dela. Ai, cara, foi um sentimento forte agora, hein? Rapaz... Apenas olha no livro. Eu tenho outros equipamentos, que é um gravador, o pessoal gosta muito. Deveria ter trazido. Do nada. Mas essa casa aqui, só de você olhar nela, você já dá um arrepio. É lógico. E olha essa janela aí, não recordo dela aberta? Pior. Eu não recordo essa janela aqui aberta, quando eu estive aqui. Agora eu não lembro direito. Não, dá sim aqui, ó. Só, é por causa que tem uns espinhos aqui, né? É, isso aqui é primavera, ó. Rapaz, ele vai... Fazer um facão. Não, mas essa é primavera, é flor. Deixa ela quietinha, deixa ela viver aí. Vai pisando que já era. Brota ela. Sim, o galho dela já serve como... É. Vamos lá, então. Vai. Cara, eu não recordo disso aqui aberto. É sério. Cara, a lanterna de peito já tá pegando fogo. Pô, tem uns morceguinhos lá dentro, tá vendo? Cara, se eu te contar o que aconteceu comigo aí no caminho aí. O morcego veio, bateu na lateral de cima assim da porta ali. E a asa dele tocou assim, cara, que eu senti, mas ele não, eu cheguei a ficar procurando, eu parei na estrada. Eu vi se ele tinha caído dentro do carro, porque... O pobre morcego só é mordido. Então, essas coisas têm doença, né? Pior. Olha isso, isso aqui já é toca de aranha, olha lá, ó. Rapaz, olha em cima da mesa, tá boinha. Essa lateral tudo tem que trocar, ó. Existe algo aqui próximo a nós?
Entre em comunicação nesse momento. Opa, opa, cara. Eu tive um sentimento aqui que vocês não têm noção, pessoal. Existe algo aqui próximo? Eu peço que vós se comunique aqui. Opa, cara, olha, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Doido, hein? Cara, você tá vendo isso, Ricardo? Agora é pior, viu? Cara, e olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Cara, você é louco. Olha a porta do chão. Vamos pra dentro, cara. Não tem perigo, não. Fica próximo aqui. Não tem perigo isso, não. Fica próximo. É estranho. Olha as marcas aqui, ó. Nas outras, calma aí, nada. Calma aí. Porque aqui, exatamente aqui nesse lugar, teve um barulho. No último vídeo que eu gravei aqui, ficou tipo um barulho assim, ó. E eu vi algo ali, ó. Eu tinha visto algo ali, ó. Cara, você tá louco? É ali no... É, entre esses vão aí, esses blocos aí. Sem mais, vamos pra dentro. Cuidado, hein? Dá pra ver aí? Quebrar no chão. Ó, o seguinte, não se aproxima desse... Opa! Não se aproxima aqui desse poço, porque em volta dele tá tudo oco. E isso corre o risco... Quer ver? Você vem aqui, ó. Então, não chega perto, não. Quer ver, ó? Olha lá, ó. Tá vendo lá, ó? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Olha lá, olha aquilo, ó. Você tá vendo? Então, ali, ó, em volta aqui, ó, isso aqui tá oco. Isso aqui, ó. Então, se isso afundar e for pra baixo... O que acontece? Aquilo lá vai embora, cara. Aí você vai, ó, a profundidade desse negócio aí. Ele é fundo. Você é louco? Tá tudo bem, Ricardo? Por enquanto. Por enquanto? Tá se sentindo bem? Tá aguentando firme aí? Tá aguentando firme? Tá pior do que na outra casa lá. Tá? Tá certo. Tá. Opa, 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 opa. Vou fazer o seguinte, Ricardo. Deixa eu ligar aqui esse aparelho. Entre em comunicação comigo, eu peço. Entre em comunicação o que há aqui no local. Diga algo pra mim aqui. Opa, você viu isso, Ricardo? Você viu? Cara, eu acho que pegou aqui, hein? Você viu? Pegou alguma coisa. Olha isso, ó. Cara, até parece próximo aqui desse livro. Olha, olha lá, olha lá, olha lá. Isso, se comunique. Se comunique assim. Parece que é vindo dentro do poço. Dentro do poço? Parecendo. Existe algo aqui que possa estar se comunicando comigo mentalmente nesse momento? Que se manifeste agora. Cara, olha isso, olha isso, Ricardo. Cara, dá uma olhada naquilo. Olha isso. Cara, tô desligando o aparelho aqui. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. E não tem corda nisso. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, Ricardo. Olha isso, cara. Rapaz, Deus. Cara, vamos aqui pra dentro. Vamos aqui. E olha isso, pessoal. Como fechou? Olha isso. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Cara, minha cabeça começou a doer, Ricardo. Eu não sei porquê, cara. Começa a me afetar dessas formas. Cara, o que é aquilo lá no chão? O que é aquilo lá no chão? Um pedaço de fio. O que é aquilo lá? Dá uma olhada lá. Não é cobra, não, né? Fio. Ah. O que será que era isso aqui, ó? Que não, aquilo ali tem uma... Um armário? É, um armário. Ali era pia.
Cara, você escutou isso? Você escutou? Cara, eu tô tendo um sentimento aqui nesse lugar, ó. É o rumo do poço. É o rumo do poço? É, fica aqui, ó. Ah! Aquele poço é... Será que é porque tá se aproximando, talvez, algo do tipo assim? Pode ser. Desde quando a gente pisou ali, parece que o clima... Cara, mas eu vou falar pra você, o sentimento meu foi bem forte ali. É diferente o clima liberando aquele poço. É bem mais forte do que você tá no lugar normal. Opa! Cara, dá uma olhada nisso. Cara, e olha lá em cima, até parece que até o... Ou não, já tava normal. Tava daquele jeito? Cara, você viu isso? Rapaz, foi feia. Então... Pra quem não sabe, pessoal, tudo isso aqui, ó, isso aqui é coeno, cocô de morcego. Opa, cara, eu vi algo aqui, Ricardo. Cara, fica comigo aqui, não afasta. Eu fico longe, mas demorado. Cara, e olha aqui, ó. Depois daquela hora, assim, cara, eu vou falar pra você. Eu achei estranho quando eu cheguei aquela janela ali. Eu não lembro se ela tava aberta daquele jeito. Certo? Eu não lembro daquilo. Eu não lembro. Não, mas eu vim filmar à noite aqui, cara. Tá? E essa cadeira, ela arrastou até aqui, ó. Cara, foi impressionante o que aconteceu. E é verdade, no dia que nasceu, ela tava aqui, ó, nesse mesmo lugar. Sim, ela tava aqui, mas eu vim, não sei se você assistiu o vídeo. Eu vim à noite aqui, eu fiz a filmagem. Cara, isso aqui foi impressionante o que aconteceu. Opa, eu vi algo. Olha lá, lá, lá. Cara, isso aqui foi impressionante o que aconteceu. Daquilo, eu não lembro. Não, mas eu vim filmar à noite aqui, cara. Tá? E essa cadeira, ela arrastou até aqui, ó. Cara, foi impressionante o que aconteceu. E é verdade, no dia que nasceu, ela tava aqui, ó, nesse mesmo lugar. Mas... Sim, ela tava aqui, mas eu vim, não sei se você assistiu o vídeo. Eu vim à noite aqui, eu fiz a filmagem. Cara, isso aqui foi impressionante o que aconteceu. Opa, eu vi algo. Olha lá, lá, lá. Você viu isso? Você viu isso, Ricardo? Você não viu isso? Você tava olhando pra baixo? Cara, olha lá, você não viu passando um negócio ali? Não. Você não viu passando um negócio ali? Ou eu tô vendo? Hã? Você acha que é reflexo? Mas não daqui. Alguma coisa. Faz o seguinte, fica aqui, ó. Fica você aqui. Fica você aqui, certo? Eu sei que ele também tá tendo um sentimento, pessoal. Opa, cara! Pô, Ricardo, tô com um sentimento aqui, velho. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Eu peço. Olha isso, cara! Opa, opa, opa!
Ei. Vai, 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 vai. Vai pra frente da casa lá. Cara, tem logo a abelha Europa que veio aqui em mim atacando. Aqui, ó. Aqui, não, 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 não. Vem cá, vem cá. Fica aqui. Fica aqui. Fica aqui comigo. Tá, o Ricardo tá aqui comigo, pessoal. É isso, eu vou estar encerrando aqui agora. Ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Só mesmo.